Essa aqui é a nossa lareira, que a gente considera uma lareira grande de canto, que ela mede 1,40 m de altura por 80 de cada ângulo de 90 graus, né? Uma lareira pode ser feita com cruzeta, que é uma madeira mais rústica, ou com eucalipto tratado, que é uma madeira, vamos dizer, um pouco menos rústica, né? Ela é feita, as portas dela são todas feitas em aço 1045, ela é rústica, né? Toda com telas de aço, toda ela com tijolo, lajota refratária interna, né? Para não ter problema, e mais a caixa de lenha embaixo, né? Então, essa é uma lareira para aquecer até 80 metros quadrados, né? Considerando num pé direito de 2,80, tá bom? Muito obrigado e uma boa noite.